dança.com.br. Então é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Finalmente, você poderá aprender diversos ritmos em uma única plataforma, a Dan-Sa Flix. Você vai dominar todas as técnicas e principais trends para perder a vergonha e se soltar, seja nas redes sociais ou numa festa. Acesse agora mesmo a Dan-Sa Flix e aproveite os conteúdos disponíveis sobre as técnicas de danças, trends e muito mais. Link na descrição.